Se você tem vontade de entender sobre suplementação e saber como os suplementos que são utilizados dentro da academia ou então nos esportes funcionam no seu corpo, eu tenho uma novidade incrível para você. Meu nome é Yasmin Ahmed, eu sou nutricionista do Smart Fit Nutri, tenho pós-graduação em comportamento alimentar e eu quero te ajudar a não cair em nenhuma